Olá pessoal do canal, hoje vamos fazer um pão muito especial com uma massa maravilhosa e muito simples de fazer. A gente vai fazer um pão de cenoura, muito fofinho. Olha só, vou usar aqui 250 gramas de cenoura, tá? Essa cenoura tá crua, eu só descasquei e deixei na água para que ela não escureça até a hora de eu usar, né? Depois eu vou retirar essa água, então ela tá crua. É esse tanto de cenoura para fazer esse pão. Vou usar também um copo de leite, fermento de pão seco, tá? Esse copo de leite tem que estar morno, que ajuda a crescer mais rápido o pão. Aqui tem uma colher de sopa de fermento de pão. Aqui tem 3 colheres de sopa de açúcar, 2 ovos. Aqui tem 6 colheres de sopa de óleo, pode ser o óleo aí da sua preferência. 1 colherzinha de café de sal e farinha. Somente esses ingredientes para fazer um pão maravilhoso. Então vamos botar a mão na massa. Olha só, gente, vamos usar o liquidificador, tá? Eu vou colocar aqui, né, no liquidificador o leite. Vou colocar também os 2 ovos, sempre tendo cuidado, gente, de não ter nenhum ingrediente muito gelado. Então, tudo que você for usar na receita, que tiver na geladeira, tira uns minutos antes, tá? Vou colocar também aqui o açúcar, pode usar aí o da sua preferência. Deixa eu pegar uma colher. Tirar bem aqui o açúcar. Vou colocar o fermento, tá? Já para ir agindo com esse leite morninho. E agora, gente, eu vou tirar aqui a água dessa cenoura para mim também colocar ela ali. Olha só, acabei de tirar a água. Então vamos pôr ela aqui. E vamos levar isso para triturar. Vou ligar lá uns 2 minutos. Bora levar. Olha só, gente, acabei de triturar 2 minutos, mais ou menos. Ó, e tá aqui o nosso líquido que a gente precisa. Olha que cor bonita, né, que fica por causa da cenoura. Então agora é só continuar colocando os outros ingredientes. Aqui ficou o óleo, 6 colheres de sopa de óleo. Aqui a colherzinha de sal. Muita gente me pergunta, ah, eu posso pôr mais sal? Gente, eu uso aqui o tanto que eu tô acostumada, tá? Você pode colocar o tanto que você quiser. Se você gosta de sentir mais o sal no pão do que o açúcar, então você inverte, coloca menos açúcar e mais sal, tá? Ó, e aqui a farinha que eu vou abrir. Vamos ver quanto vai de farinha. Depois eu vou deixar direitinho, vou pesar o que sobrou aqui do pacote e vou deixar direitinho aí pra vocês quanto mais ou menos foi. Mas esse pão, o principal dele é você cuidar, né, até chegar ao ponto que eu vou mostrar, para ele ficar com um resultado ótimo. Então agora é só acrescentar farinha nessa mistura aqui, sempre colocando farinha aos poucos para não passar do ponto, né, e para a massa não ficar pesada. Então é bem simples. Olha só como vai ser fácil de fazer esse pão, gente.
Ó, você mistura bem essa farinha. E vamos colocando. Eu vou colocando aqui a farinha até chegar ao ponto de ficar bem pesada essa massa. E depois eu vou mostrar para vocês qual o próximo passo. Então, gente, ó, coloquei farinha até não dar mais para mexer aqui. E agora eu já limpei aqui a bancada, tá? Eu vou passar para a bancada esse pão para a gente poder trabalhar com a massa agora. Vou colocar então um pouco de farinha aqui para evitar, né, dele grudar agora no início. E vou passar todo ele para trabalhar um pouco, né, com essa massa, misturar bem os ingredientes. Mas é muito simples de fazer. Eu não preciso amassar muito tempo esse pão. É só até ele ficar no ponto que eu vou mostrar para vocês. Olha só, gente, então, ó, é só acrescentando farinha até ele parar, né, de grudar muito. Pode ser também na própria tigela que você estava fazendo, não precisa colocar na bancada se você não quiser. Para fazer menos sujeira, você pode estar colocando a farinha toda na tigela. Ó, até ele ficar mais ou menos nesse ponto aqui, ó. Que você notou que ele parou de grudar por fora, tá, gente? Não é por dentro. Se eu abrir a massa aqui, ele continua grudando. Mas se você notar assim, parou de grudar por fora, é o ponto que a gente precisa, tá? Ó. Claro que se você continuar trabalhando a massa, ele vai começar a dar mais uma grudadinha. Aí você vem com bem pouquinha farinha e passa de novo. E continua misturando, tá? Ó, mas eu não vou sovar, eu só misturei até ele parar de grudar nas mãos. É esse o ponto que a gente precisa. Ó, por fora, ó, ele não tá mais grudando. Até aqui, então, o nosso pão tá no ponto que a gente precisa. Então, agora, gente, vamos, né, modelar o nosso pão da maneira que a gente acha melhor. Dá para fazer pães pequenos, dá para fazer um pão grande. Eu vou fazer em umas três partes e vou trançar ele para que ele fique bem bonito. Então, vou cortar aqui mais ou menos umas três partes. Aí você faz da maneira que você acha melhor, tá? Ó, pode ver que por dentro essa massa ainda tá mole, ó, mas não tem problema, é assim mesmo. Olha só, gente, só para vocês terem uma ideia, eu não precisei usar o rolo nesse jeito que eu quis fazer aqui. Ó, eu simplesmente coloquei farinha, né, para não grudar muito, e estiquei ela. Vou esticar os três tamanhos mais ou menos do mesmo tamanho, tá? Se eu achar que um tá maior que o outro, eu tiro um pedaço e coloco no outro, tá? Só isso, ó, sem mexer com o rolo. Então, gente, olha só, fiz aqui as três partes, tá? Vou juntar aqui. Ó, se grudar um pouquinho não tem problema, a gente vem com um pouquinho de farinha, tá? Ó, passa essa pra cá. Passa essa pra cá e assim vai indo, ó. O importante, gente, é que não precisa essa massa você sovar ela. Você só vai misturando farinha até ela não grudar mais nas mãos, tá? Até porque se você for sovar, sovar pra valer, ela vai muita farinha. Aí a massa vai ficar pesada e não vai ficar fofinha como a gente quer. Ó, uma trança, tá? Então agora eu vou passar pra forma. Eu escolhi ali, gente, ó, uma forma redonda, já untei com óleo,
Mas pode ser uma quadrada, pode ser aquelas com um buraco no meio, tá? O que você tiver aí. Então, o pão, gente, vai ficar assim, ó, com os altos e baixos por causa do formato, tá? Que eu enrolei ele ali dentro. Mas aí faça da maneira que você quiser, tá? Vou levar para crescer agora esse pão. Quando eu notar que ele dobrou de volume, eu já boto para assar em forno 180 graus. Olha só, gente, acabei de tirar do forno, levou em torno de 35 minutos, tá? Olha como esse pão cresceu, gente. Depois que eu vi que ele cresceu, né, antes de eu pôr para assar, que eu vi que ele quase dobrou de volume, eu peguei uma gema de ovo com um pouquinho de açúcar e passei antes de levar para assar. Aí depois levei para o forno 180 graus, tá? Então, gente, olha só, para fazer esse pão foi em torno de 750 gramas de farinha de trigo, tá? Só para vocês terem uma noção. Dependendo do tamanho dos ovos que você usar, pode mais e pode menos. Então, vamos cortar, né, para ver como ele tá por dentro. Olha a fofura, gente, dessa massa. Vamos ver como tá. Olha, gente, tá saindo uma fumacinha. Olha essa cor, que cor maravilhosa, né, da cenoura. E olha a massa, gente. Maravilhosa, super fofinha. Tá quente ainda. Uma massa super delicada, olha só. E tá úmida, gente. Isso é tudo de bom. Não tá aquela massa seca que ninguém gosta, ela tá úmida, olha só, não dá nem para apertar que vai se desmanchar. Olha, gente, olha que delícia. Tá aí, meus amores, a dica de hoje: pãozinho caseiro de cenoura. Beijo, tchau, gente.